Olá! O programa Saúde e Consciência de hoje fala sobre as diversas atuações do profissional psicólogo. Para o nosso programa de hoje, nossas convidadas são a professora Juliana Marçon e a psicóloga Karina, do Recursos Humanos. Vamos agora conversar com a nossa convidada, a professora Juliane, que além de trabalhar na docência, também é coordenadora do PIAI. Tudo bem, professora? Tudo bem, professora. É Juliane ou Juliane? Juliana. Juliana. Então tá. Juliana, como é a experiência de você estar à frente aí do PIAI, o que é o PIAI, como os serviços que ele disponibiliza? Esse ano, a reitoria investiu numa nova proposta, que é o psicólogo à frente do PIAI. O PIAI é o nosso programa institucional de atenção ao estudante. Então, o que a gente prioriza são nossos estudantes. São os nossos acadêmicos, principalmente os ingressantes que chegam cheios de ansiedade, todos cheios de angústia com relação à cidade, com relação ao curso, com relação aos professores. Então, um dos principais objetivos é sanar essa emergência inicial dos primeiros anos, dos nossos calouros. E, consequentemente, atendê-los em todo o processo acadêmico, nos 4, 5 anos correspondente ao curso de cada um. Você esteve aqui há um tempo atrás, logo que você assumiu o PIAI, e você assumiu com uma novidade de estar implantando o Facebook como um meio de contato, como meio de comunicação mais rápido, mais próximo. Deu certo, professora? Está dando. Está dando, porque assim, a gente percebe hoje, professora, que os nossos alunos, a questão da imagem, do contato rápido, das coisas prontas, está muito forte na nossa sociedade atual. A gente brinca, fala assim, eu fui conhecer o computador, eu estava na faculdade praticamente, meu menino de 5 anos já mexe com o computador. Então, assim, e a gente tem que se aprimorar dessas técnicas, desses meios, para conseguir chegar mais próximo dos nossos alunos. Então, assim, tem dado certo, a gente tem conseguido uma boa comunicação e, principalmente, entender o perfil atual dos nossos alunos. Acho que essa é a grande sacada, assim, do Face junto deles. Porque você consegue acompanhar, consegue ver as postagens, ver o que realmente eles estão pensando sobre as coisas, porque ali eles ficam livres, para escrever realmente o que pensam, principalmente sobre a universidade, sobre os professores, sobre os cursos. Então, tem nos ajudado bastante, é uma ferramenta bastante útil. E você tem conseguido aí bastante amigos no Face? Tenho, bastante. Alguns ainda não me conhecem, mas a grande maioria tem aceitado. Todo mundo que eu tenho convidado tem aceitado. O que mais o PIAI tem de serviços à comunidade acadêmica? A gente tem, primeiramente, como eu falei, essa atenção ao aluno ingressante. A gente tem a capelania universitária, que é um momento de espiritualização do aluno. Então, aqueles alunos que têm dificuldades nas condições emocionais e espirituais, principalmente, eles são atendidos pela capelania. E é um padre, um pastor? A gente tem um padre e tem um pastor. A nossa ideia era que a gente tivesse uma diversidade maior de religiões, mas a gente ainda não conseguiu implantar isso. Mas a gente tem um grupo muito forte, que é o GOL, que é o Grupo de Oração Universitária, que é muito atuante na nossa universidade paranaense, não só aqui na unidade de Morão, mas em todas as nossas unidades, que tem feito um trabalho muito bacana junto conosco e atendido esse acadêmico realmente com essas dificuldades. E esse grupo, eles fazem encontros? Fazem. Eles é uma coisa assim muito bacana, porque eles mesmos se organizam. Então, assim, eles mesmos buscam os colegas dele, eles marcam os encontros das reuniões. Eu fico, na verdade, ali só como apoio, porque eles mesmos se movimentam e eles, toda semana, eles se encontram para orações, tanto aqui como lá no Campus 3. Eles têm um momento de oração, um momento de louvor, eles fazem encontros aos domingos, sábados, seminários. E mesmo sendo aos domingos, eles conseguem adesão? Conseguem, bastante. A gente tem muitos alunos que participam, não só do GOL, que é um grupo católico, mas também a gente tem um grupo evangélico que faz encontros também com os nossos acadêmicos, e eles são fantásticos, assim. É uma coisa muito legal de ver essa força da juventude que a gente tem, assim, nesse sentido. E esses encontros de finais de semana, eles são realizados aqui dentro da universidade? Estamos tentando programar um lá para o Campus 3 agora, no final de setembro. O final de agosto, agora o final de setembro, mas ainda não tá certinho, bem programado. Alguns acontecem aqui, outros acontecem fora. Ou nas próprias igrejas, ou nos salões das igrejas. E existe alguma expectativa? Você já tem algo planejado, assim, de repente fazer louvor em espaços coletivos? Então, a gente teve no início do ano aqui, o pessoal do GOL fez um trabalho ali na frente, ficou esperando eles chegarem, entregando panfleto e fazendo os louvores nas entradas principais, ali no Pátio das Colunas. E agora, para o Dia do Estudante, a gente está, para a semana que vem, que já é a semana do nosso do estudante, a gente já está programando alguma coisa nesse sentido também. Esses louvores, esses grupos que fizeram, foi a primeira experiência que vocês tiveram? Não, eles já tiveram. Não é sempre, mas já aconteceu. Não é a primeira vez. E a receptividade dos acadêmicos, como é? É muito legal. Eu acho assim, é um espaço muito bacana que a gente tem,
que é por conta deles. Então, assim, como eu disse antes, embora seja competência do PI, eles se organizam fantasticamente, assim. Então, na verdade, eu fico como realmente aquilo que eu te disse antes, um apoio, porque eles fazem, eles gostam, eles se envolvem, eles buscam, né? Então, assim, ah, professor, a gente precisa dos panfletos, já praticamente vem com a arte pronta, com tudo pronto, a gente só administra a parte burocrática mesmo. E a procura direta, uhum, existe? As coordenações, os cursos encaminham? Você, uhum, tem essa demanda, que você tem disponibilidade, uhum, para poder atender individual? Na capelania, você diz ou não, na condição emocional? Não, na condição de acadêmico, que teve um transtorno, tá, ou alguma coisa? Não, existe. Existe, a gente está com um número bastante alto de acadêmicos que procuram o PI por encaminhamentos dos coordenadores, dos professores tutores e dos próprios alunos. Então, tem aluno lá que ouviu falar que o amigo foi, que gostou e está com dificuldade, né? Por exemplo, e são várias, desde dificuldade com o namorado, com a mãe, consigo mesmo, até dificuldades acadêmicas mesmo. Então, a gente recebe, assim, uma variedade bem grande e a gente tem um horário, sim, que a gente atende eles, que a gente recebe. E daí você mesmo que atende ou você encaminha para o CPA? Não, eu mesmo que atendo. Então, assim, na verdade, funciona assim, é como um plantão psicológico. Né? Então, eu recebo, você me liga lá, professora, eu estou com uma acadêmica que está com uma dificuldade de aprendizagem e eu vou encaminhá-la. Eu recebo, atendo ela uma, duas, três vezes. Se eu perceber que é uma questão que a gente não vai resolver ali no PI, que é uma questão emocional mais profunda, eu encaminho para o CPA, né? Ou para os cartões dos psicólogos conveniados que a gente tem na cidade. Se for um problema de aprendizagem, a gente caminha para as psicopedagogas. Né? Então, assim, aí devagarzinho a gente vai tentando ajustar e dependendo da situação do acadêmico, eu faço um trabalho junto com a professora Ana Paula no Promagister para atender os professores que vão atender essa aluna. Ah, então também trabalha com os professores? Isso, Pensei que era direcionado só... Não, a gente está fazendo um projeto agora, talvez para o ano que vem a gente consiga implementar isso, porque a gente está com alguns alunos com alguns transtornos de aprendizagem. Né? Então, assim, como atendê-lo? Então, aí eu junto com a professora Ana Paula do Promagister, a gente está pensando, né, com outros profissionais, auxiliar esses professores em atender esses alunos em sala de aula. Essa é uma proposta nova. Essa é uma proposta nova. É uma proposta nova que ainda, né, a gente está esperando aprovações e em algumas né, instâncias para a gente conseguir resolver, acertar isso. Juliana, você já conhece experiência de outras universidades? Você já teve essa oportunidade de fazer um intercâmbio, ver como eles trabalham? É próximo do nosso trabalho? Eu tive, não como profissional, desde que eu estou no PI ainda não, né, mas nas outras universidades em que eu trabalhei, eu também acompanhei como era psicóloga, a gente estava sempre próximo, né, dos programas que atendiam. Mas não são todas as universidades que oferecem. Não existe uma obrigatoriedade, então, de se ter um PI? Na verdade, existe uma obrigatoriedade, mas não são todas que aderem dessa forma como a Universidade Paranaense adere. Eu acho, assim, que é um projeto fantástico, é um investimento muito grande da reitoria em manter um profissional que trabalhe e abrir as portas para que isso aconteça, para atender o nosso alunado, porque, assim, a gente tem outras formas de atendê-lo. Não necessariamente necessita ser o PI, né? Mas as outras universidades acabam usando esses outros recursos, e a nossa universidade não. Ela investe realmente nessa atenção ao estudante. E o estudante que quer fazer uma procura direta, que horário ele pode ir? Qual é o horário de funcionamento do PI? A gente está lá praticamente manhã, tarde e noite. Né? Os horários que eu não estou, tem uma secretária, né, Rose, que está lá para atendê-los. Mas, geralmente, para a gente conseguir agendar, de manhã à tarde. Se for urgente, eu estou lá qualquer hora. Né? Às vezes eu falo para os meus alunos, às vezes não é horário de aula, às vezes não é horário que eu estou ali. Mas eu tenho, né, uma forma de... E ele não precisa ser encaminhado por um professor, ele pode não fazer necessariamente, essa não necessariamente. Né, como eu falei, eu tenho alguns que chegam porque um colega foi, gostou, resolveu o problema, e aí ele fala para o colega, olha, vai lá que resolveram meu problema. E ele acaba indo. Então, assim, a gente hoje está começando uma adesão assim. No início era quase praticamente encaminhamentos. Né, o nosso atendimento era basicamente resolvido nos encaminhamentos. Agora a gente já tem os alunos que por si só eles ligam. Hoje já tem uma procura espontânea. Você atribui isso a quê? Essa mudança de comportamento deles? Então, eu acredito que realmente é a solução dos problemas. Assim, a gente tem tentado, junto com a professora Ana Paula, tentar trazer esse aluno mais próximo, até a questão do Face, por exemplo, a questão de outros projetos que a gente, né, estratégias para a gente conseguir alcançar esse aluno, a própria questão da capelania, né, e outros projetos que a gente tem do PI. Eu acho que tudo isso, assim, ele está começando a tomar conhecimento desses programas. É, a rede social dá uma carinha... Uma alavancada, eu acho, assim. Jovem, né? Isso, uma modernização. Eu não sei se foi só a rede social, mas eu acredito que contribuiu bastante para isso. Né? E eu acho que como docente também, você está ali, você está no meio deles. Né? Então, assim, gente, seja uma coisa... Você já procurou o PI? Você já viu isso? Você já viu como é que funciona? Os outros canais da universidade? Tem ouvidoria? Já falou com o seu tutor? Já? Então, assim, eles acabam vendo que realmente está ali, que realmente funciona, e eles acabam aderindo.
interessante. Você, além do PI, você também é professora de estágio. Isso. Você administra qual estágio? Em psicologia clínica, quarto e quinto ano de psicologia. E aí esse estágio acontece onde? No CPA? No CPA. Do quarto ano ele acontece no Instituto do Rim. As minhas alunas vão com a proposta de psicologia clínica para o Instituto do Rim. E no quinto ano eles atendem a nossa população do CPA, ali mesmo no CPA. E qual é a expectativa do aluno quando ele vai para um estágio de quinto ano? O que você percebe nisso? Eles vão cheios de expectativas, né? Eles vão assim, se achando os psicólogos, né? Professor, estou pronta, como é que eu começo a atender? E aí, com o passar do tempo, eles vão percebendo que algumas coisas ainda precisam ser aprimoradas, né? Mas assim, eles vão realmente muito felizes, é o último ano. Eu acredito que assim, eles já estão praticamente prontos, né? Porque toda a questão teórica já deve, né? Eu já deveria estar toda incutida neles. Então, realmente é só a questão prática para a gente conseguir, embora a prática no nosso curso aconteça desde o primeiro ano, né, o quinto ano, quarto e quinto ano, que são os nossos estágios específicos, são fundamentais para essa formação, né, da psicologia, para eles entenderem realmente como que esse psicólogo trabalha. Agora conversando com a psicóloga Karina Moschaider, que atua à frente da seleção do RH da Unipar e também é responsável técnica do CPA. Tudo bem, Karina? Tudo bem. Karina, obrigada por você estar aqui conosco. Como é a questão de seleção de recursos humanos? Ok. Nós trabalhamos com várias etapas para concluir um processo seletivo, né? A primeira etapa, o candidato ele tem 3 opções para entrar em contato conosco com o seu currículo, né? Ele pode enviar tanto pelo site da Unipar, que tem o e-mail disponível, e também pode ser feito o cadastro online do currículo, ou também ele pode fazer essa entrega desse currículo pessoalmente também. Feito isso, nós trabalhamos com uma triagem dos currículos conforme o perfil da vaga que eu tenho, né? Nós trabalhamos em cima dessa triagem, buscando o melhor perfil, o que se encaixa de maneira mais apta com a vaga que nós temos disponível. Feito isso, nós convocamos esses candidatos para uma entrevista. Da entrevista, nós fizemos a parte dinâmica também, que geralmente a gente associa com trabalho em grupo, né? E também sempre em parceria com o chefe, com o líder do setor. É porque a gente precisa estudar essa vaga em cima do perfil desse setor, em cima do profissional que já atua dentro dessa área, as experiências que precisa ou não ter. Então, frente a isso, sempre em parceria com o chefe e o líder do setor, nós buscamos daí selecionar o melhor candidato para aquele momento. Karina, quais são os maiores erros que eu posso cometer quando eu me candidato a um emprego ou quando eu já estou lá na fase de seleção e aí aquilo acaba com a minha perspectiva de contratação? Sim, principalmente a parte de omitir dados, né? Informações que são necessárias serem passadas para a gente, às vezes a pessoa, por querer responder aquilo que ela imagina que é o que a gente quer ouvir, né? Às vezes ela acaba omitindo certos dados ou se não até mentindo algumas situações que depois nós vamos verificar, nós vamos checar e vamos ver que não condiz com a realidade do perfil profissional daquele candidato, né? E a questão da ansiedade também, que muitas vezes atrapalha, prejudica, porque a gente sabe que o candidato fica nervoso, ele fica ansioso para ter essa devolutiva, se deu certo ou se não deu a entrevista, né? Mas são dois itens assim que sempre prevalecem nessa hora que pode prejudicar, sim. Essa questão, então, quando você fala ansioso, se eu começar a ligar, amanhã eu ligo à tarde, eu ligo de novo, aí eu ligo, eu tenho um conhecido dentro da empresa, eu ligo para o meu conhecido, isso também atrapalha bastante, né? Exatamente. Atrapalha, porque assim, nós temos todo um processo, que ele é começo, meio e fim, e nós seguimos esse processo, né? Então, manter a calma, manter a paciência, a gente vai dar todas as devolutivas, porque às vezes o próprio candidato, ele que se prejudica, né, nesse decorrer da seleção. Então, às vezes, ele mesmo que acaba colocando pontos negativos no seu próprio perfil. Então, manter a calma, manter a tranquilidade, que ele vai ter todas as devolutivas do processo. Karina, a aparência, a roupa, maquiagem, no caso da mulher, interfere na avaliação? Isso também acaba ou contribuindo ou prejudicando? Uhum. Olha, Maristela, nós trabalhamos com vários perfis de vaga, de cargos, né? Que cada uma tem as suas particularidades, do que exige e do que não exige, né?
Pensando na hipótese de que todo o funcionário para trabalhar na Unipar, ele vai ter o seu uniforme, ele vai receber um treinamento, a gente sempre dá todas as orientações para ele iniciar conosco, então a gente não leva tanto em consideração esses aspectos físicos ou estéticos, né? Porque isso depois ele vai ter todo um treinamento de como se comportar, né? As questões das éticas, as regras da cultura da nossa empresa. Ok. Você também está à frente de dois projetos que a gente estava conversando, né? Sim. Quais são esses projetos? São projetos de extensão do curso de psicologia, exato, né? E como funciona? Eu trabalho com o projeto de extensão do CPA, que é o projeto Educação e Saúde no Trânsito, que nós trabalhamos com os acadêmicos do primeiro e do segundo ano, né, que são ações voltadas principalmente para a cidadania e para a qualidade de vida das pessoas no trânsito, que a gente sabe que hoje é um ambiente extremamente estressante, é um ambiente extremamente de risco, né, por conta de que a maior causa de acidentes hoje é o fator humano, né? Então nós trabalhamos principalmente com a qualidade de vida e a saúde no trânsito. E o projeto do PAP, que é o Plantão de Atendimento Psicológico, que eu trabalho com as alunas do quarto ano do curso, né, que são em parceria com o PI também, né? Nós trabalhamos esse atendimento emergencial, de urgência. Então, a gente dá esse primeiro acolhimento, essa escuta, e mediante isso, nós fizemos os encaminhamentos necessários. É plantão, então, você faz o quê? Uma escala, manhã, tarde, noite, ou o horário, como é que é? Isso. Eu estou sempre disponível nos dias de terça e quarta-feira à noite e as acadêmicas disponibilizam sempre um horário por semana, fechando uma escala de que a semana toda eu vou ter acadêmica disponível. Então, de segunda a sexta, nós temos acadêmicos disponíveis para esse plantão. Daí elas ficam lá no CPA ou são acionadas por telefone e daí vem? Isso. Elas têm que cumprir essa carga horária desse estágio, então elas ficam no CPA já essa uma hora disponível para o plantão, mas geralmente sempre tem atendimentos, né? Então, o ramal do CPA você recorda para poder sim, falar? É o 1234, bem fácil. Ah, bem fácil mesmo. Então, qualquer intercorrência, qualquer urgência, então pode ser acionado via telefone, né? Com certeza. E você está na supervisão desse atendimento emergencial. Com certeza, nós estamos disponíveis para em casos de dúvidas, para quem quiser entender melhor esse projeto também, né? As pessoas que querem vir, que necessitam, podem ligar, a gente marca um horário para atendimento, então a gente está totalmente disponível para isso. Voltando um pouquinho no projeto do trânsito, né? Você trabalha com os acadêmicos para a comunidade. Exatamente. Aí você vai o quê? Nas escolas? Nós temos algumas parcerias, que é com o Unipar Itinerante, que nós trabalhamos em parceria com a Polícia Rodoviária, né? Então, geralmente, um sábado por mês, nós nos encontramos lá, passamos a manhã lá em orientação do trânsito para os motoristas da rodovia, em específico. Unipar na praça também, né, com ações sociais para as crianças e para os pais, né, tendo em vista de que a gente tem que pensar cada vez mais cedo, né, nas crianças que são os nossos futuros motoristas. Então, investir principalmente no conhecimento deles, da educação e principalmente da cidadania no trânsito. E nós trabalhamos também em parceria com as autoescolas, principalmente com cursos de primeira CNH e com os cursos de reciclagem. Aí seus alunos vão lá e fazem aulas, dão palestras isso, a bordo? Isso, são todas palestras educativas, né, voltadas para orientações sobre a saúde, sobre a qualidade de vida, a questão do estresse, a questão dos índices de acidente, né, o que que nós podemos fazer para melhorar isso, qual que é o nosso papel na sociedade, né, se cada um fizer a sua parte, com certeza a gente vai ter um grande retorno frente a isso, né, que o trânsito somos todos nós, né, então nós temos que, enquanto pedestre, enquanto motorista, ciclista, enfim, fazer esse nosso papel social. Você é responsável técnica do CPA ou não? Sim. Sim? Vocês são quantos profissionais lá? É você ou são mais psicólogos que atuam lá? Nós somos em três responsáveis técnicos. Sou eu, a Eliane e o Michel. Aí fica um para cada período ou não? Isso. O CPA, ele sempre tem um responsável técnico disponível, né, para atendimento dentro da instituição. Então, tanto manhã, tarde, quanto noite,
quem precisar vai encontrar o atendimento. Então, à noite tem um psicólogo lá que cumpre carga horária sim, de trabalho? Sim. Ah, tá. E vocês desenvolvem ações individuais lá e também ações coletivas e além ainda os projetos também, alguns projetos também? Exatamente. Cada responsável técnico do CPA trabalha com os seus projetos de extensão, né, que geralmente nós estamos, cada um tem em torno de 2 a 3 projetos que toca frente ao CPA. E tua trajetória acadêmica e profissional, como foi, Karina? Olha, Maristela, eu gosto bastante de falar a importância do acadêmico investir na parte dos estágios enquanto está nessa carreira universitária, enquanto está nos bancos universitários. Porque foi isso que favoreceu muito para que hoje eu possa dizer que eu sou uma pessoa realizada profissionalmente dentro da escolha que eu fiz, né? É você ir além, você não esperar só o que a grade curricular tem para te oferecer, mas você procurar oportunidades fora também de conhecimento, né? Que é isso que faz a diferença quando você sai daqui, né? Isso fez o diferencial para mim, né? Então, por isso que eu acho muito importante investir no nosso acadêmico, né? Na parte de estágios, de projetos de extensão e cada vez estimular mais eles com a procura frente a isso. Você é uma egressa da Unipar. Sim, eu me formei no ano de 2009 e estou aqui desde 2010. Então você também vem aqui para nos contar a sua história de sucesso e mais uma vez comprovar, né, a qualidade do curso e a absorção no mercado de trabalho, inclusive pela própria universidade, do profissional psicólogo. Com certeza. Todos a parte docente do curso, eles dão uma estrutura, uma base muito importante para que a gente saia daqui e faça a diferença no mercado de trabalho. Todos os nossos professores, os contatos que a gente tem com os outros cursos. A Unipar, em geral, hoje a matriz curricular dela e as partes de estágio fazem o diferencial para o acadêmico, para quando ele sair daqui, com certeza, ele ter uma trajetória de sucesso. Ok, obrigada pela sua presença, por contar essa sua história de vida muito bonita, né? E nós ficamos por aqui. Lembrando, então, que mês de agosto é o mês do parabéns para o psicólogo, que comemora o seu dia. Até o próximo programa.